me not in mournful numbers that life is just an empty dream, and the soul is dead that slumbers, and things are not what they seem. Yea, life is real, and life is earnest, and the grave is not its goal. For thus our to thus return was not spoken by the soul. Fritz, vem por aqui. The lives of great men all remind us, and we can make our lives sublime, and partings leave behind us footprints on the sands of time. Footprints that perhaps another, while sailing over life's solemn main, a forlorn and shipwrecked brother, in sea shall take part in. Each one has to put footprints on the sands of time. Ah, Fritz, você é um amigo fiel. Que tal nós morar para sempre na floresta? Aqui temos tudo o que precisamos. Temos peixes, esquilo, água. Não precisamos de mais ninguém. Acho que a minha vida não tem um propósito. Até meu pai me chama de marica. Acho que não teria capacidade nem de me casar. Quem queria um menino pobre como eu? Mamãe fala que quando eu nasci, apareceu uma luz misteriosa na casa, e ela acha que isso pode ser um sinal de Deus. Ah, não sei nem se Deus existe. Se existe, deve me odiar. Vozes, passarinho, fico me perseguindo. Na escola, não consigo me encaixar em lugar nenhum. Além do mais, eu sou um brana. Os branas são todos bêbados. Nem isso eu posso ser. Às vezes aquele poema sobre deixar rastros na areia do tempo me inspira, mas quando eu morrer, o nome de William Branagh sumirá como areia no vento. Ah, Fritz, você é meu amigo fiel. Você, nunca te vi por aqui. Olá, garoto. Não precisa ter medo. Eu sou um peregrino. Quando eu tinha a sua idade, eu passava caçando com meu cachorro nessa redondeza do moinho do túnel. Mas, infelizmente, há muito tempo ele já se foi. Sabe, às vezes me pego sentindo a sua falta. Qual era o nome do seu cachorro? Fritz. O meu também se chama Fritz. Qual é o seu nome? Brana. William Brana. William Brana? Mas esse é meu nome. Você ainda não entendeu, garoto. Eu sou você com 54 anos de idade. Mas como isso pode ser possível? Certas coisas não se pode explicar, garoto. Mas escute bem. Temos até o pôr do sol. Depois disso, não nos veremos mais. Mas confie em mim. Temos algumas horas só pela frente. Por que você está aqui? Essa não é a pergunta certa, garoto. A pergunta certa é por que você está aqui. Existe uma missão para você fazer. Mas você não entende isso. Você quer saber o que vai acontecer nos próximos 40 anos de vida sua? Não quero. Duvido que eu tenha feito alguma coisa tão importante assim. Se você vier comigo, saberá toda a verdade.
terá um encontro com Deus que transformará a sua vida. Isto te levará a ser um pregador do Evangelho. Através do seu ministério, pessoas serão curadas milagrosamente. Serão libertas do sistema religioso opressor. E você terá um relacionamento íntimo com Deus. Além do mais, não é nem sempre que você tem a oportunidade de conversar com o seu eu do futuro. Você pode perguntar o que você quiser. Eu vou casar? Vai. Vai sim. E terá uma família linda. Mas agora, chega. Vamos conhecer a floresta. Pegue o rifle e vamos. Ei, ei. Espera. Você disse que eu vou casar? Como ela é? Ela é bonita? Bom, naquela época, fiquei muito doente, numa cama de hospital, e prometi a Deus que se Ele realmente existisse e me permitisse voltar a viver, eu iria pregar o Evangelho dos telhados às esquinas. Mas eu realmente nem sabia o que isso significava. Enfim, por um milagre, escapei com vida. E logo voltei ao trabalho. Queria cumprir minha promessa a Deus. Enfim, depois disso, o garoto, cuidado com essa arma. Quanto menos se espera, acontece um acidente. Comecei a ler a Bíblia e fiquei fascinado com tudo aquilo. Eu me identificava, lendo a Bíblia, de experiências de homens e mulheres que ouviam a voz de Deus falando diretamente com eles. Então lembrei daquela experiência de ouvir a voz na árvore de álamo. Lembra? Dizendo, nunca bebas, nem fumes, nem corrompa seu corpo de forma alguma. Haverá uma obra para você fazer quando fores mais velho. Aquilo poderia ser Deus falando comigo. Sempre suspeitei, mas realmente não estava convencido. Até que li aonde Jó ouviu Deus falando com ele em um redemoinho. Então fiquei convencido que era Deus. E ao ler a história de Jesus, eu ficava verdadeiramente inspirado a ler e a saber mais. Visitei diversas igrejas em busca dele, mas me entristeci. O que eu vi foi só igrejas brigando pelo monopólio da verdade. Mas tudo isso não me fez desistir. Minha sede em conhecer a ele era enorme. Então eu decidi escrever uma carta para Deus. Uma carta? Você escreveu uma carta para Deus? Sim, escrevi. Querido Senhor, eu sei que tu passas por esse caminho. Eu sempre venho caçar esquilos aqui e sei que tu passas por aqui. Verias tu falar comigo? Eu quero te dizer-te algo. Assinada Billy Branham. Prendi a carta em uma árvore e voltei para casa. Mas refletindo sobre isso, eu pude ver que se Deus está em todos os lugares, eu poderia encontrá-lo facilmente. Fui até o velho celeiro atrás de casa, abri a porta e fechei novamente. Do lado de dentro do celeiro, havia muita umidade da chuva que tinha caído a noite anterior. Mas ignorei aquilo tudo e me ajoelhei no chão molhado, ao lado de um Ford modelo T, minha mente estava ligada ao meu propósito, desesperado para falar com meu Criador. Mas eu não sabia como orar, mas eu insisti do meu jeito. E falava, até que senti meu rosto molhado de lágrimas. Eu falava, Senhor, se tu não falares comigo, eu falarei contigo. Eu não estou bem, desculpa por ser negligente por todos esses anos, mas agora eu te desejo, por favor, vem e fale comigo. Senti meu corpo estranho,
abri meus olhos, levantei minha cabeça e me assustei com o que eu vi. O que você viu? Flutuante, à minha frente, estava uma luz brilhante pairando no ar, formando uma cruz perfeita. Do fundo do brilho intenso daquela luz, saiu uma voz, falando em uma linguagem a qual eu nunca tinha visto antes. Depois ela sumiu. Eu fiquei no chão, de joelhos, paralisado, sem me mover. Então recuperei minhas forças. E eu disse, Senhor, eu não entendo sua linguagem, mas eu penso que eu tenho que considerar que em algum lugar naquela cruz, meus pecados têm que estar ali. Se o Senhor me perdoa, por favor, venha e fale na sua linguagem novamente. E a cruz apareceu novamente, com um brilho muito mais intenso. Abri meus braços, fechei meus olhos e experimentei uma sensação única, como se mornas gotas de chuva estivessem caindo sobre mim. De repente, me senti calmo e livre, como se uma carga tivesse sido tirada dos meus ombros. E olhei novamente e a luz sumiu. Emocionado e transbordante, eu saí do celeiro correndo. Finalmente eu tinha encontrado a Deus na cruz de Cristo. Foi naquele dia que eu conheci o Deus que estava comigo por todo aquele tempo, mas eu não tinha percebido. Foi naquele dia que eu conheci o Pai. E algum tempo depois eu fui batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. Que interessante, eu passando por tudo isso? Sim, foi maravilhoso passando por tudo isso. Então, como eu estava te dizendo, quando eu estava batizando a pessoa de número 17 no Rio Ohio, uma luz misteriosa veio do céu. Uau, todo mundo viu isso? Sim, inclusive saiu nos jornais da cidade. Aconteceu mais alguma coisa? Sim, o que veio depois ainda foi mais extraordinário. Uma voz veio do céu dizendo, como João Batista foi enviado como precursor da minha primeira vinda, a tua mensagem precursará a minha segunda vinda. E além de mim, uma outra pessoa viu isso. Uma menina chamada Meda Broy, tinha 14 anos de idade na época. Nossa, o que exatamente tudo isso significava? Naquele momento eu entendi que era um sinal de Deus para que mais pessoas acreditassem no Evangelho de Jesus Cristo. Foi naquele ano que coisas especiais começaram a acontecer na minha vida. Eu tinha alugado um salão para fazer cultos domingos de manhã. Não era à toa que no batismo de domingo houvessem 200 pessoas para serem batizadas. Inclusive, tive o privilégio de guiar mamãe para Cristo e papai um tempo depois. No próximo mês, inauguramos o Tabernáculo Brana na Rua 8 com a PEN. Com o decorrer do tempo, eu fui provando do Jesus, que é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Thank you.
fala mais sobre as curas e os milagres que você me falou antes. Bom, garoto, desde a cura milagrosa daquele homem à beira da morte e a cura da mulher que estava sofrendo há 17 anos com atrofia, Deus tem realizado muitos milagres e maravilhas no meu ministério. Deus me dava visões de coisas que eu nunca presenciei na minha vida. E depois eu via isso acontecer bem na minha frente. Mas muitos diziam que minhas visões e experiências sobrenaturais não vinham de Deus. Mas eu era sincero e de maneira nenhuma eu queria desagradar a Deus. Me vi em uma situação muito complicada. Muitos pastores diziam que eu estava possuído pelo diabo. E os outros mais gentis diziam: ele é bem intencionado, mas ele está muito enganado. E aquilo me perturbava muito. E o ápice foi no dia 7 de maio de 1946. Enquanto eu estava trabalhando, eu tive uma visão e aquilo me perturbou muito. Eu saí correndo e fui até a minha caverna secreta para acertar essas coisas com Deus. Uma caverna secreta? Que legal! É, garoto, bem nessa floresta. Se me lembro bem, eu tinha sua idade quando eu encontrei essa caverna. Quem sabe hoje nós não vamos encontrar ela. Bem, tudo o que eu queria era a paz. E aquela caverna era o lugar perfeito. Depois do pôr do sol, eu entrei naquela caverna. E ali naquele lugar, eu fiquei andando de um lado para outro, de joelhos, clamando, chorando. Meus olhos estavam inchados. Eu queria me ver livre daquilo. Eu queria ser como os outros pastores. Mas aos poucos, eu pude ver que o quadro que era confuso e escuro para mim, estava se tornando totalmente claro. Quando Jesus caminhou aqui na terra, havia fariseus, saduceus, escribas, homens muito treinados nas escrituras. Todavia, quando Jesus estava começando o seu ministério, esses homens o chamavam Jesus de diabo, Beuzebu. Talvez eu não estivesse compreendendo completamente o meu ministério. Então fiz uma pequena oração em voz alta. Deus, se tenho estado errado por não compreender, por favor, me perdoe. E assim que eu disse essas palavras, algo aconteceu. Fiquei assustado. É como se a lanterna estivesse vindo em minha direção, mas ela estava dentro da caverna. Nossa, o que aconteceu? Não era o que eu pensava. Era um pequeno ponto de luz que se mexia com muita energia para lá e para cá, até que se tornou em um redemoinho, lançando fogo, chamas nas paredes e nos ares. Com as mãos, eu protegi meus olhos do clarão, até que vi um pesado toque, toque na caverna. Bem abaixo daquela bola de chamas, eu vi os pés e um manto branco. E daquela luz saiu um homem, tão homem como eu nunca tinha visto antes. Ele era robusto, tinha pelo menos 1,80 m e uns 90 kg. Ele tinha braços fortes, os quais estavam cruzados. Seus cabelos vinham até os ombros. Ele aparentava a idade de uns 30 anos, mas os seus olhos eram negros e penetrantes. E o homem caminhou em minha direção. E aquela luz foi subindo e diminuindo, subindo ao topo da caverna. E pairou sobre a cabeça do homem, pulsando. Quis fugir, mas o homem bloqueava a saída para os dois lados. Aterrorizado, mordi meu dedo até que ele sangrou. Quando o homem estava a poucos passos de mim, ele parou e me olhou com uma expressão bondosa. Garoto, me lembrarei eternamente daquela face. Tão dócil, tão calma. Ainda tinha um senso de autoridade e poder. E de repente aquela voz me falou baixa, mas profunda.
não temas. Aí eu fiquei tranquilo. Era ele, garoto. Não tinha a menor dúvida. Era aquela mesma voz falando comigo no pé de álamo. Você lembra? E continuou dizendo: eu fui enviado da presença do Deus Todo-Poderoso para te dizer que o seu nascimento peculiar e vida incompreendida é para indicar que tu levarás um dom de cura e discernimento às pessoas do mundo. Se fores sincero quando orar e fazer com que as pessoas creiam em ti, nada parará diante da tua oração, nem mesmo o câncer. Você irá a muitas partes do mundo e orará por reis e governantes e pregará a milhares de pessoas, e muitas pessoas virão pedirem conselhos a você. Deves dizer a eles que os seus pensamentos falam mais alto nos céus do que as suas palavras. E eu ouvi aquela mensagem do anjo claramente falando comigo. Era como se meu patrão estivesse passando as ordens de trabalho para mim. Só que eu não podia imaginar como eu poderia cumprir essa tão grande comissão. Então eu disse: Senhor, eu sou um homem pobre, habito entre pessoas pobres. Como eu iria ao redor do mundo? Como eu seria compreendido? Tudo que eu tenho é um ensino fundamental. Talvez deveria ser uma pessoa suficientemente graduada para falar às pessoas. Eles não me entenderão. E o anjo me disse: assim como foi com Moisés, me será dado dois sinais. Nunca esqueça que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente, assim como declaram as Escrituras. Não serás tu que realizará essas obras, será o Senhor Jesus Cristo. E lembre-se que Jesus disse: aquele que crê em mim fará as mesmas obras, e maiores do que essas fará, porque eu vou para o meu Pai. E o anjo disse que estaria sempre comigo e por perto. E aquela bola de fogo sobre a cabeça do anjo começou a se expandir e evaporar-se, e junto com ela o anjo também ia se indo. De repente a caverna ficou escura novamente. Então fui tentado a pensar que aquilo não tinha passado de um sonho, até que coloquei meu dedo na boca e senti o gosto de sangue e vi que aquilo tinha sido completamente real. Então caí de joelhos e disse: Pai Celestial, obrigado por teres enviado teu anjo. Parece incrível que essas coisas acontecerão comigo, que orarei por reis e governantes, que irei ao redor do mundo. Como terei condição de fazer isso? Senhor, eu não consigo, mas sei que tu pode todas as coisas. Senhor, eu irei. Eu estarei no campo, enquanto o Senhor suprir as minhas necessidades, sem que seja preciso pedir por dinheiro. Então, naquele dia 8 de maio de 1946, eu voltei para casa sendo um novo homem. Vê! Nossa, eu não entendo. Eu vou pregar para o mundo todo? Vai. Quer dizer que você orou para o Rei Jorge? Quer dizer, eu orei para o Rei Jorge? Sim, garoto. Coisas maiores do que essa eu vi acontecer. Pois é, garoto. Conforme nós estávamos conversando, eu vi olhos dos cegos se abrirem. Eu vi mortos ressuscitarem. Milagres incontáveis de curas e prodígios.
Eu vi um peixinho voltar à vida apenas com o poder da palavra. Eu vi até esquilos serem criados do nada, apenas com o poder da palavra. Certa vez, uma tempestade foi completamente detida com o poder da palavra. Era como Jesus que mandou parar aquela tempestade. Garoto, Jesus se manifestou para mim naquele dia. Completamente, Jesus se manifestou. Mas não se engane. Com o decorrer dos anos, Deus me mostrou que o principal objetivo era atrair as pessoas para ter fé na palavra. Todas essas curas eram para atrair a atenção das pessoas à palavra. Durante esses anos, aprendi coisas maravilhosas com Deus, revelações lindas das Escrituras. A cada ano que passava, eu ficava mais apaixonado pelo Evangelho. E é isso que precisamos vivenciar, o amor divino. O amor divino é isso que estará naquele dia, garoto. Esse é o caminho difícil, o caminho estreito, que poucos têm coragem para escolher. O caminho da cruz de Cristo, o novo nascimento, receber o sinal, a vida eterna. Uma vida onde o mais importante é servir, é se doar pelo próximo. Amar seus inimigos, conviver com as diferenças. A vida simples de um filho de Deus que se encontra com o seu pai na simplicidade. Nossa, quando eu for do seu tamanho, não vou ter mais medo de nada. É certo que a maturidade nos ensina a confiar mais em Deus sem mesmo entender. Aprendi que a graça de Deus é a minha porção suficiente. Após pouco tempo atrás, depois da revelação dos sete selos do Apocalipse, Deus me livrou de mais uma decisão ruim. Sete selos? O que é isso? São os sete selos do livro da redenção do Cordeiro, garoto. Um profundo mistério. Mas não se apresse. Com o tempo certo, você vai saber tudo o que for do agrado de Deus te revelar. Durante esses dias que estive pregando esses sermões, estive face a face com Deus e tive uma experiência muito incrível. Após esses dias de culto, eu estava bem exausto, até mesmo meio depressivo. Era estranho voltar à rotina normal. Minha vontade era abandonar tudo, ir morar na floresta, caçar, pescar. Voltaria para a cidade apenas quando fosse muito necessário. Eu me vi questionando o resultado de todo aquele trabalho durante aqueles longos anos. Será que estava tendo o resultado que Deus esperava? Eu senti que as pessoas não estavam captando a verdadeira mensagem. Fui tentado a convidar minha esposa para ir viajar. E quando chegássemos lá, eu diria a ela que nós não iríamos voltar mais. Meu desgosto era realmente profundo. Então naquele dia, eu vinha dirigindo a minha caminhonete com meu filho do lado. Eu vinha conversando com Deus. Deus, por que o Senhor realmente não chamou alguém que pudesse executar esse trabalho? Eu sinto muito, Senhor. Eu falhei contigo. Eu não consigo fazer com que as pessoas me escutem. De repente, eu ouvi uma voz audível falar comigo. Se você levar à frente seus planos, você se tornar um vagabundo. Sua esposa vai te deixar. Ela não vai viver lá em cima na montanha daquela maneira. Eu questionei a Deus por que eu não poderia viver como aqueles profetas do Velho Testamento que moravam no deserto. Deus me explicou que eu não poderia perder o sentimento pelo povo. Eu tinha que me manter por perto. Não se pode viver uma verdadeira vida cristã isolado de tudo. É preciso conviver com os outros para verdadeiramente viver o amor. Então percebi que eu estava prestes a cometer um terrível engano. Eu precisava seguir adiante, continuar pregando e ensinando. Alguém, em algum lugar, iria me ouvir e crer no Evangelho. Então, assim que cheguei a essa conclusão, aquela voz me falou,
olhe em direção ao oeste. Eis que eu te darei um sinal eterno. Eu olhei e não vi nada de especial, além de algumas montanhas. A voz me disse, seu nome está escrito ali. Precisei parar na estrada e olhar aquele grupo de montanhas em direção a oeste. Mas eu não compreendia. Eu disse, Senhor, eu não entendo o que isso significa. E a voz me disse, quantos picos tem lá? Eu disse, 7. E a voz me disse, quantas letras tem seu nome? Foi aí que eu entendi. Meus 3 nomes têm 7 letras. William Marion Branham. Deus estava tentando me dizer o quanto Ele me amava e se importava comigo. São coisas simples, garoto, mas que nos mostram a grandeza do amor do nosso Pai. Não podemos desistir. Temos que continuar, apesar das circunstâncias. Deus sempre vai cumprir a sua palavra. Ele é fiel, bondoso e paciente. Ele sempre vai cumprir a sua palavra. Nossa, eu também pensei em morar na floresta com o Fritz. Isso tudo é muito extraordinário para mim. Como vou conviver sabendo de todas essas coisas? Como eu vou dizer para as pessoas? Ninguém vai acreditar em mim? Com isso, você não precisa se preocupar. Logo após o último raio de sol, você se esquecerá de tudo que conversamos nessa tarde. Mas não pode ser. Eu não quero esquecer. Não fique triste. Apesar de você não lembrar de tudo que nós falamos essa tarde, escute o que eu digo. Fique atento à voz que fala no seu coração. Ela te guiará em todas as circunstâncias difíceis. Porque sim, haverá momentos ruins em que você realmente se perguntará se Deus está com você. Mas não desista. Permaneça firme. Sua vida tem valor para Deus. O Espírito Santo te consolará e te mostrará o caminho. No futuro, as pessoas olharão para a história da sua vida e olharão para os rastros que você deixou na areia do tempo e se sentirão inspiradas a prosseguir e caminhar. Vamos, Fritz. Mamãe pediu para ir mais cedo para casa. Vamos, vamos, vamos. Fritz, Fritz, vem! Fritz, Fritz, vem! Que legal, uma caverna! Olha, Fritz, uma caverna, que legal! Preciso achar um negócio para marcar. Ah, aqui!
sinto que tem algo especial nessa caverna. Vamos, Fritz. Vem, Fritz. Vamos. Vem.